Oi, bom dia. Eu sou o João do Fried Fish. Estamos aqui hoje para falar do nosso almoço. Nós temos um almoço de segunda a sexta-feira, maravilhoso, que é uma promoção R$19,90 e 30 por R$19,90. Uma salada maravilhosa, uma comida caseira, uma comida mineira. E depois também nós temos um churrasco que faz parte também, que vocês podem servir à vontade por esse preço R$19,90. Além disso, nós temos um ambiente maravilhoso, vocês podem vir aqui desfrutar com as crianças ou com a equipe da empresa ou vocês em família, podem desfrutar de todo esse ambiente maravilhoso que nós temos.